Galera, voltamos para mais uma live aí, todos bem-vindos aí, galera. Isso aqui é uma live que eu tô gravando, vou postar para vocês aí, tá? Obrigado, você sempre tá curtindo as lives aí. Vou jogar aqui o Dead by Daylight aí. Let me tell you a secret.
Oh.
Galera, eu vou sair aqui, daqui a pouco eu boto pra vocês outra live essa ideia aí, tá? Obrigado a todos que ficou assistindo aí, revendo a live aí.